Ok, Elisa, nós estamos aqui na Cioca e vamos conversar com ele, que já foi secretário do Estado para o Desenvolvimento da Região Serrana, secretário social do Estado de Santa Catarina, presidente de diversos conselhos, também eleito por 3 vezes prefeito da cidade de Lages e o senador mais votado de Santa Catarina com 60% dos votos. Estamos falando com o senador Raimundo Colombo. Senador, em primeiro lugar, é uma grande honra estarmos conversando aqui pela TV Cidade. E este almoço com os líderes do partido aqui do Democratas, qual a importância deste almoço? A nossa ideia é conversar com a sociedade, não só com o partido, mas com a sociedade, com a associação de moradores, a associação empresarial, para discutir o momento político brasileiro, as mudanças que precisam ser feitas, que não são só partidárias e nem tampouco só de pessoas, mas precisa mudar a prática, o modelo, né? Porque a política está ruim, ela está desgastada, está desmoralizada. A maioria dos políticos estão nessa situação também. Isso não serve para ninguém, nós temos que mudar isso. E mudar não é só reformar, é mudar mesmo, né? Então, isso não é uma coisa que alguém é dono ou que seja uma ideia de um partido só ou de uma pessoa. Tem que ser uma coisa coletiva, né? E aí você tem que trocar informações com a sociedade para que ela ajude nesse processo de mudança. Senão as coisas não vão melhorar. E, na verdade, nós todos sabemos que tá ruim. A prática política, a ética na política, o resultado da política, o resultado administrativo do setor público, né? E aí eu acho que tem que haver uma pressão da sociedade, e é isso que a gente está provocando. Senador, é importante essa pressão e ela ser realmente feita através de ações. E nós sabemos que é um excesso que é feito através da cobrança de impostos. O novo CPMF está aí para ser votado e um projeto do senador, o senador, melhor, já se colocou contra o CPMF, que seria usado contra a saúde. Mantém ainda o mesmo posicionamento? O senador é contra este novo imposto? Eu sou contra esse, como fui contra o CPMF, e sou contra qualquer novo imposto. E sou a favor de baixar. Essa carga de impostos, ela prejudicou o Brasil. Olha, baixaram o IPI dos carros, né? Venderam o dobro, né? Então, se você baixar o preço, o imposto sobre o consumo de energia, por exemplo, que é quase 50%, de combustível, que é 50%, vai sobrar dinheiro no bolso do trabalhador para ele poder comprar eletrodoméstico, para ele poder comprar alimento, para ele construir a sua casa, e vai pagar imposto do mesmo jeito. Então, você diminui a base de cálculo e continua arrecadando bastante. Então, eu acho que esse excesso de impostos, são 62 entre contribuições, impostos mesmos, né? E taxas, é uma coisa muito complexa, muito ampla, e é o modelo mais caro do mundo, é o brasileiro. Então tem que mudar isso. E quando o governo quer aumentar o imposto, criar novos impostos para investir na saúde, ele está premiando a sua ineficiência, a sua incompetência, porque tem que ter. Aí é fácil, né? Aumentar imposto para prestar o serviço. O que nós queremos é que reduza. Você sabe quantos funcionários tem no setor de jornalismo da Petrobras? Quantos tem? 1.150. Eu descobri isso agora através de um pedido de informação que a gente fez. Preciso, acho que nem a Rede Globo tem tanto jornalista assim. Petrobras tem que cuidar de petróleo, não é de divulgação, né? Esse excesso que tem no serviço público, e não é só no Poder Executivo, é no Legislativo, é no Judiciário, é nos Tribunais de Contas, esse excesso faz com que tenha que aumentar imposto para pagar o Estado. E o pior é que o Estado está de costa para as pessoas, sobretudo as mais pobres. Então, aumentar imposto é premiar a ineficiência. Senador, mais uma vez, infelizmente Santa Catarina sofre com os fenômenos climáticos, temporal, enfim, esses vendavais que afetaram muito o estado de Santa Catarina. E existe um projeto de lei 8509, de autoria do senador, que estabelece direitos a esses municípios que já decretaram situação de calamidade. Qual a importância desse projeto, principalmente num momento como esse? Isso vem da minha experiência de prefeito. Eu fui prefeito 3 dias em Lages e você decretava a calamidade, enfrentava a intempérie e daí 1 ano e meio, 2 é que o dinheiro vinha. Então não é um problema desse governo, é um problema do Estado, já era sempre assim. E aí você tinha que devolver porque você já tinha feito a obra, né? Veja que contrassenso. Então o que a gente apresenta nesse projeto? Que os municípios, que são os que enfrentam a calamidade, têm um recurso. Primeiro, uma parcela do fundo de participação seja liberada automaticamente. Para você comprar o quê? Cobertor, leite, água, pão, na primeira, ou telha, ou janela, ou vidro, para recuperar a casa das pessoas, ou o alimento, né? A sobrevivência, enfim, a emergência. Segundo, liberar o fundo de garantia, porque esse dinheiro é do trabalhador, para que com um fundo de garantia ele possa comprar a geladeira, ou o fogão, ou um armário, ou a roupa de couro que ele perdeu, né? Então, esse é o segundo. O terceiro,
que o município, durante o período da emergência, em vez de pagar o parcelamento de uma dívida, ou com o INSS, ou do BNDES, que normalmente tem, que ele postergue para o final do contrato, durante 6 meses, e fique com esse dinheiro para ajudar as pessoas, né? E também, se tiver no orçamento alguma emenda ou algum dinheiro específico para o município, se ele sofrer uma calamidade, que o governo libere automaticamente. Tem agora uma emenda minha em Blumenau para construir uma ponte. A ponte caiu. E nós estamos já em, você vê, setembro, e o dinheiro não foi liberado ainda. Então esse decreto determina que seja pago, para que a ponte seja feita imediatamente. Então são coisas para agilizar, para vencer a burocracia e para fortalecer o município, que é quem atende as pessoas, né? Para nós concluirmos a nossa entrevista, senador, em diversas oportunidades eu ouvi a seguinte frase do senador: a vida de um político é um processo em construção. E essa próxima construção, o próximo objetivo dessa construção é o governo do estado pelo Partido dos Democratas. Como que está o estudo para, quem sabe, concorrer como nome forte ao governo do nosso estado de Santa Catarina? A gente está trabalhando para isso, né? A política é uma atividade humana, né? Feita entre pessoas com sentimentos, com decepções, com conquistas, com alegrias, com tristezas. Eu acho que poucas atividades são tão humanas quanto é a política, porque é uma relação direta, né? E até o voto, você vê, poucas coisas são tão só da gente como é o voto, né? Eu só tenho um, você só tem um, o presidente da República só tem um. Segundo, ele é secreto, né? Ninguém tira o meu voto. Você pode me pressionar até por simpatia, dizer, ah, pode deixar que eu vou votar no teu candidato, mas chega na hora, eu vou votar em quem eu tenho simpatia. E também quem é votado, né? Que passa a ter o voto das pessoas. Então a política é isso, e aí você constrói projetos. E a minha ideia do projeto é realmente levar essa experiência que a gente tem para a sociedade catarinense, debater os temas na eleição de governador e participar. Eu gostaria de ser o governador, mas eu gostaria de participar, sobretudo, com essas ideias, levando o nosso jeito do interior. Eu acho que você está muito preocupado hoje com leis, né? E a política não é feita por leis, ela é feita por princípios, tem que valer o fio do bigode, né? A pessoa séria, né? E eu acho que leis para os homens bons não precisam, para os maus não adiantam, né? Eu acho que a gente tem que prevalecer, são valores, são princípios que a gente aprende na convivência da comunidade, da família. Então é isso que eu penso, é isso que eu gostaria de levar como experiência de vida, experiência de administração, para ser debatida pela sociedade catarinense. Quem vai ganhar a eleição? Bom, isso eu não sei, é a sociedade que vai escolher. Eu queria ter a oportunidade de levar as minhas ideias, né? E eu tenho certeza que a gente vai ter essa oportunidade e vai poder debater com a sociedade catarinense exatamente o futuro do nosso estado, da nossa comunidade. E eu estou pronto para isso. Senador, em primeiro lugar, muito obrigado pela entrevista e obrigado por estar presente aqui no Meio Oeste de Santa Catarina, sempre dando total importância aqui para o município de Joaçaba. Valeu, muito obrigado, um abraço a você e a todos e que Deus nos ajude aí, que dê tudo certo para o nosso povo e no nosso trabalho. Obrigado. Tá certo, conversamos com o senador Raimundo Colombo, voltamos com você do estúdio, Elisa.